Som dos animais. Nesse vídeo você vai ouvir diversos sons dos animais da fazenda. Também vai saber um pouco mais sobre cada um deles. Muitas espécies de animais emitem sons como recurso de comunicação com outros animais da mesma espécie. Estes sons são emitidos principalmente em situação de reprodução, proteção de filhotes e disputa por territórios. Muitas espécies também emitem sons para espantar predadores ou atrair presas, ou seja, os sons são de fundamental importância para a sobrevivência destas espécies de animais. O som que cada espécie reproduz possui uma denominação distinta. Por exemplo, boi, bezerro e vaca denomina-se mugir e berrar. Cabra, cabrito, bode, carneiro denomina-se balar, balir ou berregar. Já o cachorro denomina-se latir, rosnar e ganir. O cavalo chama-se relinchar ou rinchar. A galinha, o galo, é cacarejar, piar, carcarear ou cantar. Já o gato é miar ou ronronar. No!
Thank you.